pouco do meu trabalho. Em primeiro lugar, eu peço que vocês deixem o joinha, se inscrevam, para quem não é inscrito no canal, se inscreva. Compartilhem com seus amigos, amigas. E para quem não me conhece, eu me chamo Eliane. Então, eu fiz aqui três biquínis, dois grandes e um pequeno. Então, esse é um tamanho GG. Ele ficou assim, é grande, né? Esse é um tamanho M, ele é um pouco menor. E este é um infantil. Ele é para uma bebê de uns 2 anos. Coloquei pérola, umas pérolas aqui, para ficar bonitinho. Então, essa é a produção de biquínis. Um detalhe, a cliente não pediu que não era para colocar forro. Eu não coloquei forro, eu fiz ele simples assim, todos eles, porque as clientes não quis com forro. Agora eu vou mostrar um jogo de tapete. São 3 peças, ela ficou assim. Coloquei na grande 3 florzinhas, assim, coloquei uma pérola, assim, cada florzinha, coloquei uma pérola para ficar bonitinho. Essa é a grande, aí tem as outras 2 pequenas, assim. As pequenas coloquei 2 florzinhas também, ficou assim, a pérolazinha para ficar bonita, e são 3, assim. Fiz conforme a cliente pediu, ela pediu assim, eu fiz assim. Então, pessoal, peço que se inscrevam no meu canal, deixem o joinha e até o próximo vídeo.